Meu nome é Bruna Santos, eu sou da cidade de São Paulo, nasci em São Paulo, morava no interior de São Paulo, Registro. E antes de vir para cá, eu morava em Foz do Iguaçu. A minha paixão hoje em dia são meus filhos e o fisiculturismo, acho que é uma das minhas maiores paixões. E culinária, acho que nutrição para mim é tudo, você comer é tudo de bom, mas a gente tem que saber o que comer, então nutrição é uma das minhas paixões também. A minha infância e a relação com os meus pais foi meio estranha, assim, do normal, não é como normal, né? Porque minha mãe veio pra cá, eu tinha 7 anos, e ela veio tentar uma vida melhor, né, pra gente, como todos sabemos aí no Brasil é um pouco difícil. E o meu pai, infelizmente, ele já tinha outra mulher, então ele nos deixou, e a gente acabou ficando com a minha mãe, da mãe da minha mãe, a minha avó, e o pai do meu pai, que é uma história muito estranha, todo mundo fala como isso. Eles se juntaram para cuidar da gente. E eu não tenho uma memória muito forte da minha infância, porque eu não sei o que aconteceu comigo, bloqueou, minha mente realmente bloqueou. Eu posso tentar lembrar, mas eu vivo da história que as minhas amigas ou os meus pais me contam. Fiquei sem minha mãe até os 15 anos, foi quando a gente se viu, quando meu irmão teve um acidente fatal, né? Foi muito difícil. Ele era pequeno e aí ela decidiu ir para o Brasil e falou que não ia vir mais para os Estados Unidos se não fosse com todos nós. E aí a gente ficou lá 2 anos, se eu não me engano, antes da gente vir para cá. Eu estou nos Estados Unidos vai fazer 22 anos. Como eu disse, minha mãe veio para cá e ela tentava sempre pegar o visto. Aí ela decidiu dar um tempo e ela aplicou para a loteria também do Green Card, né? Que antigamente muita gente aplicava. Ela e o meu padrasto, os dois. E aí demorou e finalmente saiu o nosso Green Card. E a gente veio, assim, super feliz, porque se a gente não tivesse vindo para cá, a gente ia se mudar para o Canadá. E minha mãe era caminhoneira. A gente veio, tinha 15 anos e foi, assim, muito ruim. Eu não queria estar aqui, eu odiava esse país, eu queria ficar lá com meus amigos. Foi difícil para mim no primeiro ano, mas eu acho que hoje em dia eu agradeço, porque se não fosse pelo que ela fez, eu não estaria onde eu estou. Eu cheguei nos Estados Unidos, a gente foi para Del Rey, que é East Coast. Quando eu cheguei, eu fui direto pro high school. Eu não fui pro middle school, eu já tava com idade de high school, mas com o level de middle school. Aí eu fui pro high school em Del Rey, estudei lá, fiz bastante esporte. Foi lá que eu comecei a fazer futebol, eu fazia vários esportes na escola. E aí eu fui pro college aqui em Sarasota. Eu fui pro Kaiser University. E aí eu comecei com business, porque eu achei que eu ia fazer business na minha vida. Aí eu fiz 2 anos, era business e arte. Aí eu comecei o meu próprio business. Eu tinha a companhia de limpeza, eu tinha 18 anos. Aí eu comprei uma companhia de limpeza e comecei a trabalhar. E também continuei estudando. Depois eu parei de estudar e eu vendi a minha companhia de limpeza e comecei a trabalhar em outras coisas. Trabalhei em restaurante, trabalhei em várias outras lojas, e aí eu decidi partir para a parte da nutrição, mas para isso eu também precisava de estudar também, né? Eu me mudei para Sarasota, conheci um amigo meu que era dentista, aí eu comecei a trabalhar com ele, ele me ensinou a parte de assistente médica e eu fazia contabilidade para ele. Aí ele sempre falava para mim: Bruna, você fala várias línguas, você não pode ficar aqui, você tem que trabalhar em outro lugar. E eu ainda nova, né? Aí foi quando eu voltei para a escola e comecei a fazer assistente médica. E depois que eu estava no meu segundo ano,
todo mundo da escola falava pra mim, Bruna, você tem que fazer nutrição. E todas as vezes que a gente tinha alguma coisa na escola, eu era que cozinhava. Nunca quis fazer. Terminei o meu medical terminology, meu assistente médica, e fui trabalhar para um holistic doctor. E quando eu comecei a trabalhar para ele, foi quando realmente eu aprendi que você é o que você come, porque ele trabalhava com aquilo, com tudo natural, era tudo que os pacientes comiam. E aquilo, assim, mudou a minha carreira, né? Eu fui de um lado para outro lado totalmente diferente, foi quando eu me envolvi em nutrição. Aí, quando eu comecei a trabalhar para esse médico, foi quando eu também conheci o meu falecido marido, e eles eram índios, a família inteira dele era índio, e aí ele tinha 3 filhas que já fazia tratamento na onde eu trabalhava, porque eles tinham problema no rim, e a minha sogra, né, também fazia tratamento lá, e foi aí quando eu comecei a participar mais de coisas sobre nutrição, porque eu queria saber o que levou eles a chegar, né, a esse ponto, que tipo de comida que eles estavam comendo. Foi aí que eu me envolvi muito na nutrição e eu também comecei a praticar o esporte e fisiculturismo. Eu estava envolvida com comida, aquele negócio de pesar a comida, eu achava super legal você ter, sabe, os seus macros, o que comer, o que não comer e o que faz com o seu corpo. Aí foi quando eu me envolvi no fisiculturismo, aí eu quis me tornar personal trainer, eu quis me tornar nutricionista, eu queria saber de tudo. Foi muito emocionante e o fato da família dele estar precisando tanto de mudar o jeito, né, que eles estavam comendo, que eles estavam se nutrindo, foi para mim um impacto muito grande na minha vida, porque aí eu aprendi, não só para mim mesma, mas eu aprendi a dividir o meu conhecimento com eles e com as pessoas que estavam ao meu redor. Eu competi 2 anos antes de eu falar, ok, vamos embora para o Canadá, e foi lá que eu também tive um choque na minha vida, como eles são tratados e como eles comem, né, o estilo de comida que eles comem ali, foi para mim um choque muito grande. Então foi bem, bem diferente. Depois que eu aprendi bastante sobre nutrição, que eu competi por 2 anos, eu comecei a fazer aquilo um estilo de vida. Então eu queria trazer aquilo para a comunidade. Eu queria mostrar para eles o quanto é diferente o que eles estão comendo, o que realmente é comida de verdade, a nutrição de verdade. Então isso foi difícil para mim, mas eu acho que eu consegui. Quando eu morei na reserva em Nova York, que se chama Quazasny, para mim foi um choque, porque... Desculpa. Foi ali que eu realmente aprendi o valor da vida. Que às vezes você pode ter tudo, todo o dinheiro do mundo, mas você não tem nada. Se você não tem um caráter bom, se você não tem amigos, sabe, de verdade, e uma cultura, eu acho que a cultura deles deu um impacto na minha vida tão grande. O que para ele é, para eles, né, são vida. Para vida é você levantar, você agradecer de ter mais um dia, de estar saudável, porque muitos e muitos deles não são saudáveis, sabe? E muita gente com diabetes, muita gente sofrendo de alcoolismo, muita gente sofrendo abuso, e nada disso era expandido. Então eu aprendi a dar valor na minha vida que eu tinha aqui, sabe? Que eu tinha aqui na Flórida, porque eu tinha de tudo, eu não precisava de, sabe? O que eu queria, de carro, casa, compra, eu tinha o que eu quisesse. Quando eu cheguei lá, eu falei, gente, eu não preciso de nada disso, sabe? Que a gente precisa ser humilde e cuidar um dos outros e agradecer, sabe? Eu fui pra lá quando eu tava grávida, eu nunca mais quis voltar, porque eu me apaixonei com a cultura. Eu aprendi muito aqui, eu cheguei lá e eu ensinei muita gente sobre, como eu falei, sobre a nutrição. E a gente pensou em abrir um restaurante
para poder servir as pessoas, ensinar as pessoas a cozinhar com produtos naturais, porque lá a gente tem aquele pantry onde as pessoas que não têm dinheiro vai lá e pega tudo enlatado. Você não tem um fresh market igual aqui. Você não pode crescer a sua, né, a sua plantação, porque a terra não é fértil. Então lá eu comecei a encontrei uma pessoa que vendia produtos, fazia dentro da casa dele mesmo. Ele tinha máquina e ele fazia tomate, ele crescia tomate, pepino, tudo isso. E aí eu comecei a aprender sobre essa estrutura que ele tinha. Compramos o produto, usamos, e aí eu comecei a ensinar as pessoas, né, o que era realmente, de onde vem, o que é o tomate, a cebola. Então quando eu cheguei lá, para mim mesmo foi um choque em saber o que eles estavam fazendo com o corpo deles, mas também foi um choque espiritual para mim, porque eu até então não tinha nenhum tipo de religião, não tinha uma crença. E quando eu cheguei lá, assim, eles tinham a roupa, o estilo de roupa de vestir, tem um longhouse onde você vai, onde eles estudam, né, sobre a natureza, onde eles te ensinam o que é, como você deve viver, né? A gente tem a Bíblia, e lá, em vez de você ter a Bíblia, você ia nessa casa todo fim de semana, a gente se juntava, e ali você tinha os trajes. Eles fazem cerimônia para tudo. Cerimônia, né, da época do morango, cerimônia de quando os homens vão caçar, cerimônia de quando as crianças nascem. Todos os meus dois filhos nasceram e eles tiveram um nome dado ali pelo Longhouse. Você não pega qualquer nome. Então foi uma experiência assim que até hoje eu agradeço de ter tido, porque muita gente não tem essa experiência. Foi uma coisa que mudou eu completamente, e isso que eu tento passar para os meus filhos, que não importa o que você tem, tanto de dinheiro que você tem que ser humilde, você tem que amar e respeitar a nossa natureza. E depois que o meu marido faleceu, foi quando eu comprei um restaurante, e ali oferecia smoothies, mas era smoothies só medicinal. Então era isso que eu oferecia no começo. Depois eu comecei a ensinar, fazia uma vez na semana comida vegetariana, fazia comida vegana. E aí eu comecei a trazer pessoas para trabalhar comigo e ensinava eles, e aí eles iam dar classe no Elder Facility, né? Eu não sei como é que a gente fala em português, um lugar onde fica os idosos que já têm doenças e diabetes, tudo isso. E elas iam e ensinavam as pessoas que estavam cozinhando lá já por anos. E isso, assim, eu ficava super feliz, porque eu via a diferença. Eu falava para todo mundo, não quero mudar todo mundo, eu quero uma pessoa que chega em mim aqui, né, no meu restaurante, e fala para mim, nossa, eu sinto a diferença no meu corpo. Para mim já era uma felicidade imensa só de escutar que eu consegui mudar uma pessoa, o sentimento de uma pessoa, porque eles me mudaram. Então eu queria poder fazer a mesma coisa para a comunidade. Tudo que mudou na minha vida depois que eu morei lá, acho que foi o jeito que eu vejo as pessoas hoje em dia, o respeito que eu tenho por cada um, que acho que cada um, não importa quem você é, né, o que dinheiro você tem ou não tenha, o valor da vida das pessoas. Eu conheci o meu marido atual há 13, quase 14 anos atrás. Passaram-se 10 anos e a gente se reuniu. E ele continuou sendo a pessoa maravilhosa e humilde que ele era. E quando ele me viu, ele falou, nossa, você é outra pessoa. Sabe? Porque ele viu que eu já estava dando outro valor para a minha vida. Não só pelo fato de eu ter tido duas crianças índias, mas eu já não... né? A gente, quando é novo, a gente quer trabalhar, ganhar dinheiro, sabe, gastar. Eu já não tinha mais aquilo no meu coração. Eu queria saber o que eu podia fazer para ajudar outra pessoa. Porque foi isso que eles fizeram. Eles me acolheram. Eles pensaram, o que a gente vai fazer por ela? Quando ele faleceu, era eu. Eles estavam cuidando de mim, dos meus filhos. Quando eu
ex-marido faleceu, ele me ligou quando começou a Covid. Porque a gente continuou essa amizade, né? A gente sempre se falava por telefone, ele nunca deixou de ser meu amigo. A gente só não estava mais junto porque ele estava sendo diretor médico e eu queria uma família. E ele me ligou e falou, olha, eu sei, porque ele é o único amigo médico que eu conhecia até lá, até então. Ele me ligou e falou, vai ficar bem feio, é melhor você sair daí. Eu já estava morando aqui em Brooksville, mas quando o meu marido atual me avisou, ele foi me ver na casa da minha mãe, checou todo mundo para ter certeza que todo mundo estava bem. E aí ele descobriu que a minha avó estava com Covid, minha avó já não estava sentindo o cheiro, estava bem mal. E a gente veio ficar aqui na casa dele alguns dias. E quando a gente veio para cá, a gente era só amigo até então, né? A gente veio para cá, a minha filha pequena sentou. Eu lembro o dia que a gente estava saindo daqui. Ela sentou na escada para dar um abraço nele e ela perguntou se ele podia ser o pai dela. E eu escutei. E eu falei, vamos embora. Porque quando você está tentando fazer o papel de mãe e pai, você... Eu, na minha cabeça, eu não achei que eu ia estar mais com ninguém, que eu estava bem, que eu estava fazendo tudo por eles, para eles. E foi chocante. E a gente chegou no carro, eu lembro até hoje, dirigindo para minha mãe, ele mandou uma mensagem, ele falou que ele sabia que eu não estava preparada, mas que não importasse o que acontecesse na minha vida, ele queria ser o pai das minhas crianças. E aquilo foi, para mim, foi quando... Deus, como se colocasse a mão em mim e falasse, o que é sua chance de novo? Você vai conseguir. Desculpa. Você vai conseguir ser feliz outra vez. Porque até então, eu só vivia por meus filhos, nada mais. Eu não estava preocupada com ninguém mais, além dos meus filhos. E ele abriu meus olhos. Que me mostrou que ainda existe mais. Que a gente pode tentar outra vez. A depressão, acho que a gente não tem cura, né, pra ninguém. Então, pra mim, primeiro que eu nem acreditava nessas coisas, mas depois, né, que eu morei na reserva, que eu vi o tanto que as pessoas lá precisavam de um apoio moral, de um apoio espiritual, quanto eu aprendi com eles, mudou, né, eu comecei a acreditar em coisas que eu já não acreditava mais. E aí, quando eu cheguei aqui, apesar de quando meu marido faleceu, eu não querer, me ofereceram, né, a psicóloga e terapia, e eu não quis, eu quis ficar lá. Então o que eu decidi foi comprar meu business e trabalhar, e aquilo era o meu foco. Quando eu cheguei na Flórida, que eu conheci, né, que eu voltei com o meu marido atual, né, que eu conheci, eu já tinha conhecido ele, mas que a gente se juntou e decidiu ter uma família, outra vez que a gente decidiu, né, vamos ter mais um filho, eu engravidei. E depois que eu tive a Zayla, acho que depois de 2 semanas que eu tive ela, eu comecei a me sentir muito mal. Eu não queria levantar, eu levantava meia triste, eu me senti como se eu estivesse traindo o meu marido, que não estava mais aqui. E eu conversei com o meu marido atual, e ele, por ser médico, eu lembro até hoje que eu falei, ah, eu vou falar para ele, ele vai me dar um remédio, vai me curar. E ele sentou e falou para mim, se você tivesse no hospital e você tivesse tendo um ataque de coração, eu ia conseguir te ajudar, mas seu coração está quebrado. Eu não consigo te ajudar. Você precisa de uma pessoa específica que vai te ajudar, que vai cuidar de você, do que está lá dentro de você. E eu não posso. E eu pensei, gente, como é que ele não pode me ajudar? Meu marido não pode me ajudar? Aí eu fiquei mais depressiva ainda, eu fiquei pior. Eu ia no banheiro e eu escutava, eu via vídeos de como pessoas se matavam. Eu sabia que eu não queria estar aqui. Mas eu sabia que eu também tinha meus filhos e uma pessoa que me amava e me respeitava. Então, eu queria que alguma coisa acontecesse comigo. Para mim, já não está aqui. Assim, quando você tem depressão, é tão diferente. Um dia você tá bem, outro dia tá tudo acabado. Eu queria descobrir o porquê, né? Aí eu entrei em contato com essa médica.
E eu comecei a fazer tratamento. E aquilo ali também para mim foi chocante. O que você é capaz de fazer com você mesmo, com a sua mente. Como você pode mudar o poder das suas palavras, o poder do seu pensamento. E eu comecei a fazer sozinha. Eu comecei a aprender a lidar com os meus sentimentos. Eu lembro até hoje que eu percebi que aquilo estava fazendo a diferença na minha vida. Quando meus filhos falaram para mim que era bom eu acordar e eles me ver sem gritar, sem brigar com eles, sem ser aquela mãe que eu estava sendo, porque eu estava tão triste e isso eu não via, porque quem tem depressão não consegue ver essa parte, né? Então acho que a hipnotização me ajudou a libertar esse monstro que estava dentro de mim e eu aprendi. E até hoje, né, cada dia eu aprendo mais e mais a lidar com a minha pessoa, a entender todo mundo é diferente, que eu tenho que falar com as pessoas diferentes, sabe? Não importa se eu levantei e tô tendo um dia ruim, meus filhos não é culpa disso. Então eu acho que a hipnotização me ajudou muito. Quando você tem depressão pós-parto, como eu disse, acho que nunca sai da sua vida, mas você aprende a lidar. E quando você aprende a lidar é quando faz a diferença e faz você crescer. E aí foi quando eu decidi também ajudar outras pessoas, né? Foi quando eu abri o AnurbiFit, que é o meu business de hoje em dia, que pelo fato de eu ser nutricionista e ser personal trainer, eu achei, sabe o quê? Eu posso fazer tudo isso, mas por que eu não vou fazer para as mães? Como eu descobri a minha ajuda, eu posso passar para elas. Mas quando eu abri esse business, eu falei, eu vou buscar pessoas que passaram pelo que eu passei. Eu não ia cuidar de qualquer um. Eu queria realmente ser nutricionista para mães que estavam sofrendo de depressão, que não sabiam de como que comer, como se cuidar. E aí foi quando eu falei, ah, isso aqui vai ser legal, vai ser bom. Fiz tudo, fiz o branding, minhas amigas me ajudaram. E aquilo foi me motivando, foi me ajudando a crescer como pessoa, como mãe. E foi isso que eu comecei. Comecei a buscar, né, minha tia, eu comecei com a minha tia, depois amiga. E foi passando, passando, e eu fui ajudando muita gente. E me faz muito feliz, me ajuda muito a cobrir aquela depressão que às vezes tenta, né, voltar e tipo te consumir. Acho que você tem que buscar a ajuda necessária e voltar para o fisiculturismo e poder ajudar outras mamães me fez super feliz. Acho que voltar para o fisiculturismo me deu uma outra visão, porque eu fiquei no meu melhor shape da minha vida e eu falo para todo mundo, foi o que me ajudou. Eu lutei, eu lutava ali todo dia pegando peso, eu estava estressada, eu ia para academia. E se eu sabia que se aquilo ia melhorar a minha vida, também podia melhorar a vida de outra mamãe. E foi aí que eu continuei e continuo ainda com a AnurbiFit. E me faz muito feliz, muito feliz. Que ajudar muitas mães foi porque eu acho que antigamente, né, quando minha mãe veio para cá, ela não teve essa ajuda. E minha mãe sempre foi uma pessoa que sempre ajudou outras pessoas. E foi assim que eu cresci. Então eu sempre tive esse carisma, né? Eu sempre fui uma mãe para todo mundo. E empreender, eu falo empreender sem receber. E todo o dinheiro que a gente recebe para o meu business, né, que ele vai para outras pessoas, vai para outras mães, vai para outras amigas. Eu tenho pessoas no Brasil que precisam, né, desse dinheiro. Infelizmente, no Brasil, viver de fisiculturismo é muito difícil. E eu tenho algumas amigas minhas que eu patrocino. Amigas eu falo porque acho que depois de um tempo que você tá com essa, né, responsabilidade de ajudar essa pessoa, a gente conversa, a gente acabou se tornando amiga. Mas eu nunca vi essas mulheres. Muitas mulheres que eu ajudei, eu nunca vi elas pessoalmente. E também temos uma comunidade que minha mãe ajuda no Brasil, até minha sogra se envolveu e ela também ajuda, e a gente manda dinheiro, o que eu recebo fica lá. Nunca, eu sempre penso, quanto mais você dá, mais você vai receber, e o que me faz feliz é isso, é poder ver o quanto eu estou fazendo outra pessoa feliz, uma família feliz. E é isso que o meu business hoje, o AnurbiFit, é o que faz a diferença, sabe? O que eu falo para todo mundo, eu não preciso, graças a Deus, de estar trabalhando 24 horas ou de 8 às 5 da tarde vendo o cliente, não. Eu faço no meu tempo, na minha hora, porque eu também tenho meus filhos para criar. Então eu tento tirar o tempo certo
para cuidar dessas mães, mas eu sempre falo, eu estou aqui para você. E só de ver assim a felicidade dela, de poder de ter uma personal onde elas podem pagar, quem paga a mim sabe que esse dinheiro não vem para mim, que vai para outras pessoas. Aí elas fazem com muito mais amor. Acho que o Another Refit é isso que me dá um propósito de vida além dos meus filhos, porque eu acho que ser mãe é maravilhoso. Ter seus filhos com você é maravilhoso, mas você também precisa do seu tempo. E foi o meu business, né? Desenvolvendo esse business que eu fui aprendendo, que eu preciso de cuidar de mim. E a gente esquece nessa vida, né, corrida que a gente anda, não só aqui, mas no Brasil também. Então, por isso que eu decidi meio que parar e dar esse tempo pra mim, ensinar outras mães, dar o tempo pra elas também. Olha, dia a dia aqui é bem loucura, loucura. Eles dormem muito cedo, né? Eles dormem às 8h30, fim de semana, quando é sábado, que meu marido tá em casa. A gente assiste filme, então eles dormem um pouquinho mais tarde. Mas 7h da manhã, eles já levantam e já perguntam, ok, vamos fazer café da manhã? Aí é aquela rotina. Eu, pelo fato de amar a cozinha, amo cozinhar, eu vou um por um. Amor, o que você quer comer? Zylo, o que você quer comer? Mel, o que você quer comer? Aí eu faço o prato de cada um. Ou eu faço um prato bem grande e eu coloco tudo. Eu falo que é o buffet. E ali eu faço uma classe. Eu falo pra eles, ok, hoje vai ter a classe de como comer. Eu coloco na mesa, sirvo eles com o prato, o talher. E eles têm que provar pra mim que eles vão comer sem derrubar. Eles têm que ser bem limpinhos. A gente sempre faz isso aqui em casa, é bem legal. É uma coisa pra educar eles, né? E também que eles acham engraçado, porque se eles erram alguma coisa, derrubam alguma coisa, aí eu conto ponto, eu tenho uma listinha de pontos. A gente também tem na geladeira o que eles devem fazer todos os dias. Se a semana inteira eles checaram e fizeram tudo, eles vão por ponto. Aí a gente pode fazer alguma coisa que eles querem. E eles me ajudam, aí de manhã a gente faz a nossa rotina do café da manhã, a Thaís, minha babá, chega e leva eles para a biblioteca, quando ela tá com eles na biblioteca, eu geralmente tiro esse tempo, vou na academia, eles voltam e todos os dias também eles tiram um nap. Aí segunda-feira é o dia mais calmo, assim, né? Aqui em casa é o mais calmo. Mas terça, quarta, quinta e sexta, eles têm classe de dança, eles têm classe de jiu-jitsu e têm classe de tênis. Então a tarde é corrida para eles. O meu marido, como ele tem um schedule super corrido, ele escolhe os dias que ele vai estar em casa e fala que amanhã prepara as crianças. A gente tem um quarto aqui, que a gente fez uma escola, aí eles colocam o uniforme, meu marido chega e dá classe de 1 hora, às vezes 2 horas, para os dois mais velhos, e eu fico dando aula de português, desenho, ensinando as letras, ou a Thaís também me ajudando com a Zayla para fazer a nossa parte do homeschool. Mas é assim, dia após dia, é essa rotina, ele já sabe, me levantou, faz o que está na lista e vamos continuar, que o meu marido sempre fala, work before you play, trabalhar antes de brincar. Então essa é a rotina, todos os dias. E é maravilhosa, porque só de ter eles aqui, tem gente que não tem a oportunidade de ter seus filhos em casa, porque tem que trabalhar. Isso pra mim é maravilhoso. Eu posso dar pra eles amor extra, carinho extra, e eles me deixarem extra louca. Funciona. Eu decidi educar os meus filhos em casa junto com o meu marido atual, pelo fato de eu já ter falado, quando a gente se conheceu, eu tinha comentado com ele que o meu marido, ele sofreu muito bullying, que os nossos filhos, quando eu se mudei com o meu marido, eles estavam sendo homeschool, mas era um projeto errado, não era, tanto é que quando a gente tentou transferir eles para a escola, eles não estavam no homeschool certo, em alguns estados não é aceito. Então eles começaram a ir para a escola e eles estavam passando por muito, muito bullying. Eu lembro uma das minhas filhas ia se chegar em casa chorando, ela tinha 13 anos. E aquilo acabou com ela. Ela não queria mais ter o nome dela, ela falava que eles zombavam do nome dela. E então eu conversei bastante com meu marido atual. Ele perguntou se ele podia ser o professor. Eu falei que sim. Então foi aí que a gente conversou, mas acho que o bullying é a arrogância das pessoas de hoje em dia, porque às vezes os filhos fazem o que fazem, por quê? Porque eles aprendem isso em casa, porque eles escutam
isso em casa ou de outros amiguinhos. Então a gente decidiu isso também. Aí no começo, todo mundo falava para mim, não, você tem que colocar eles na escola, eles não vão se comunicar, não vão falar com gente, vão ficar com vergonha. Aí o que eu busquei? Eu falei com a minha terapeuta também e ela me ajudou muito. E aí ela falou, busca classes. Aí hoje eles fazem classe de jiu-jitsu, eles fazem dança, eles fazem tênis. E tudo que tem, sabe, qualquer evento que tem aqui também, eu coloco eles. Aqui em casa a gente não tem computador para eles, se querem no computador, ou tablet, telefone, televisão é só de sexta-feira. O homeschool abre a mentalidade da sua criança. Minha filha já lê no quarto grado, ela tá no segundo. Meu filho já lê desde o ano passado, ele fez 5 anos já sabendo ler. A Zayla tem 2 anos, ela sabe falar em português fluente, então... Eu acho que faz a diferença, você tá dando, não é só o estudo, você tá dando uma cultura. Porque dando tempo, muito mais tempo com eles, eu posso ensinar eles a cozinhar, eu posso ensinar eles a limpar, eu posso tirar tempo para estar com eles de ler e ensinar o português, que muitas mães aqui nos Estados Unidos, elas não têm mais esse tempo. Então os papais de hoje em dia, eu falo, tira aquele tempo, explica para eles a importância que é a sua cultura. Como eles vão ter um valor diferente no futuro. As minhas paixões hoje em dia, esse ano tá, vai ser, né, só golfe na minha vida. Mas o ano que vem eu vou voltar pro fisiculturismo, já falei com meu marido, a gente entrou num acordo, porque quando eu tô no fisiculturismo, é uma mentalidade, assim, totalmente diferente do que quando tá no golfe, né? Você tem que mudar a sua vida. E o golfe, porque é uma paixão do meu marido também, é aquele tempo que a gente joga. E eu fui aos poucos aprendendo a gostar mais e mais, me apaixonar. Tanto é que hoje em dia eu faço competição. Mas o golfe é uma coisa que é muito... É você contra você. Eu acho que por isso que eu gosto, porque é como o fisiculturismo. Mais que você vai competir contra as pessoas, você tem que... lidar com você mesmo e buscar o seu melhor, a sua mente tem que estar preparada. Então acho que eles junto, para mim, assim, se tornou maravilha. Eu ganhei o ano passado, quando eu voltei, mais de 6 troféus. E assim, foi legal, porque eu não estava preparada. Eu fui porque eu queria uma meta. Queria poder fazer aquilo, chegar no meu melhor shape. Mas eu não fui com aquele... vontade de ganhar, eu tô aqui pra ganhar, não. Tanto é que eu chegava lá e as meninas, como você consegue ficar tão calma? Eu falei, porque eu tô aqui pra mostrar o trabalho que eu fiz. Só isso. Eu não tô aqui pra receber um prêmio, louca pra receber um prêmio. Eu tô aqui pra ser feliz. Né? E foi isso que aconteceu, foi muito legal. Esse ano eu espero não competir no fisiculturismo. Eu tô pretendendo só competir em golfe. Eu tenho mais 2 torneios esse ano de golfe. Mas vamos ver onde... um dia a gente chega. Até o fim do ano tem tempo. Hoje a Bruna é uma pessoa que tenta se entender, se compreender e ver que você é capaz de tudo, que você luta por aquilo, sabe? Eu não acreditava em mim, eu não acreditava que eu ia chegar onde eu cheguei, que eu ia conseguir ser essa pessoa que eu sou, sabe? Eu era agitada, eu tava sempre a milhões, sempre nervosa. A vida foi me ensinando aos poucos como lidar com a minha pessoa, como trabalhar em mim mesmo. E trabalhando em mim mesmo, eu vi o tipo de pessoas que eu trouxe pra minha vida. Eu vejo a mudança nos meus filhos, na minha vida, nas minhas amizades. Eu acho que a Bruna de hoje é mais calma, é feliz por saber como buscar a felicidade, que é ver outras pessoas felizes. Eu acho que se eu conseguir fazer isso todo dia, eu vou ser a pessoa mais feliz do mundo, porque não tem sentimento melhor do que você olhar para alguém e ela tá tão feliz em te ver, ou tão feliz de estar ali com você, sabe? Eu acho que eu aprendi a fazer os outros felizes para me fazer feliz. Eu acho que essa é a Bruna de hoje, é uma Bruna... bem mais calma, uma Bruna que busca o valor da vida, uma Bruna que busca o seu espírito, sabe? Eu não era religiosa, eu não acreditava nisso, nem nada. E hoje eu sinto o poder de Deus, o que fez
na minha vida, como ele me tocou e a transformação que ele fez na minha vida. A cidade é delas, com certeza, vai sempre ser delas. Eles estão aqui também, mas a cidade é delas.